Prazer Branco, você que vem ajudando no esporte, na cultura e agora os cantores da Rádio Irapuruca, você tem a falar dos artistas que vão pro programa Brega e Brega, do Ivo Júnior. Em primeiro lugar, bom dia, agradecer a Deus mais um dia de saúde, mais um dia de luta. E eu tenho que dizer sobre os cantores, os poetas, os cantores maravilhosos, os caras que entendem da música nacional, entendem da música Brega, né? Brega e Brega. E estamos aí para apoiar os caras, para dar assistência, para ser feliz ao lado deles, que eles cresçam cada dia mais e que o público se manifeste sobre eles. Um bom dia a todos e a todas. E você tem uma carteira para dar para o nosso cantor? Ah, eu vou ajeitar uma... Chico Teté, né? Eu vou ajeitar aqui uma mercadoria aí para você dar na rádio lá para eles aí. Pronto. Sabe, Chico, cara, aqui, ó, vem aí. Na rádio, Irapuru no programa. Eu vou arrumar uma mercadoria para você levar de... mas... gratuitamente para você doar para os caras. Mas você vai também para fazer ao vivo a entrega? Eu vou estar lá com vocês, com certeza. Pronto, vou... ó. Sábado, gente, 4 horas da tarde, no programa Brega e Brega, ele. E vai cantar uma música, Zé Branco, é show. Vamos papai. Lá.